Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados, e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?
Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém? Quando a vida pesa e os caminhos parecem escuros, olhe para o alto. Há uma força que nunca descansa, um guardião que vela por cada passo. Nada escapa aos seus cuidados e mesmo nas tempestades, ele mantém você seguro. Confie, entregue os seus medos e siga, pois a proteção constante que nunca falha. Amém?